Vai, Isso gravando. aí. Pronto? Isso aí, pessoal. Estamos aqui a caminho da Pedra Branca. Como vocês podem ver o visual aqui, ó. Podemos olhar aqui a Serra da Mantiqueira, Pedra do Pedrão, Pedra Aguda, Itajubá, várias pedras. Aí eu, Vinícius e João Henrique aventurando aqui nas montanhas de Minas Gerais.